Apesar da pouca idade, 2 anos, o Pit Stop Centro Automotivo já se tornou referência no segmento. Isso porque a empresa nasceu para oferecer o que há de melhor, mais moderno e completo em centro automotivo para os goianesienses. Com equipamentos de última geração, como torno computadorizado e profissionais altamente qualificados e experientes, o Pit Stop realiza um amplo mix de serviços, como alinhamento, balanceamento, injeção eletrônica, regulagem de faróis e muito mais. A empresa tem também pneus, rodas e peças originais, tudo para garantir que seus serviços sejam de total qualidade.